Bora lá de conteúdozão, bora lá ser feliz. Observações diárias, episódio 239. Eu já tinha clicado no vídeo porque eu tava salvando aqui pra mim não esquecer de assistir em live, mas eu não assisti não, tá? Então, bora lá, lançaram um dia atrás, ontem não teve live, então vamos assistir hoje. Demorou? Beleza, pra você que quer aparecer aqui no X-Racing, é só abrir a descrição aqui embaixo e achar onde tá escrito envie seu vídeo. Cara, tô ansioso, mano. Ó, um bagulho que eu vou falar pra vocês. Já tá meio que tudo se encaminhando. Tamo junto, Luke, valeu pelo sub, meu querido. E valeu, JV, também pelo sub de presente. Já tá tudo meio que encaminhando pra eu me mudar, tá ligado? Eu vou me mudar aqui desse AP, vou pro um outro AP. Se tudo der certo, eu vou colocar umas LEDs chavosas dessa daí também. Atrás lá do cenário, tá ligado? Aí eu acho que vai ficar maneirão. Vocês lembram como é que era o meu cenário? Eu vou até mostrar aqui rapidão. Eu sempre mostro porque eu tenho muito orgulho de como era o cenário quando eu morava lá em Itajaí, tá ligado? Quer ver, ó? Deixa eu entrar aqui rapidão pra mostrar pra vocês. Tem uns mais antigos aqui. Tem uns vídeos específicos que tá muito chavoso. Deixa eu ver isso aqui, por exemplo. Olha isso aqui. Olha que lindo, cara. Não, eu tenho muito orgulho desse cenário, velho. De verdade. Olha, mano. Mano, eu achava muito bonito quando, como que eu tava com a minha pele meio que normal e o resto do cenário tava todo vermelho, tá ligado? Eu achava muito chavoso isso aqui. Dava uma estética muito maneira, né? Eu vou tentar fazer mais ou menos parecido lá no próximo AP. Então é isso. Então fiquem atentos aí que em breve eu me mudo e vai ter um cenáriozinho bacana lá. Como que é morar em um AP e tem que pagar aluguel? Ah, não é muito diferente de casa não, tá ligado? Você só tem mais segurança, né? Me chama pra decorar essa bagaça aí? Você manja, Lenny? Se liga, rapaziada. Fazendo um iFoodzinho agora, ó. Ah. Mandou promoção, R$5. O Motoca mostra como passar em uma enchente sem se molhar. Olha o que que nós temos que passar aqui, ó. Rapaz, olha. O bagulho tem que comprar um jet ski pra fazer iFood agora. Opa! Eita, que eu encostei. Vou molhar o pé, mano. Ah, aqui não é passa, filho. Ah! Aqui não é passa também. Olha como. E agora? Eu nem peguei chuva. Meu Deus! Linda mulher. Desculpa, eu tava fazendo barulho do ventilador aqui, cara. Eu não vi. Meu Deus, velho. Nossa, mano. Filha. Essa buzina é muito intancável, velho. Uma linda mulher. Miserento, mano. Me molhou, mano. Ô, seu filho da. Meu Deus! Tá aí. Rapaz, eu nunca vi isso na minha vida. Eu nunca vi isso aqui na minha vida inteira, velho. Eu sempre me perguntei, tá ligado? Como é que faz pros caras vender um bagulho desse 0 km? Aparentemente tem um maior que ele que leva. Mas aí, qual que leva esse aqui de baixo, então? Um maior ainda, e aí vai, é escala. É tipo aquele bagulho russo lá. Qual que é o nome daquele bagulho russo que tem uma boneca dentro de outra boneca? Qual que é o nome daquilo, velho? Eu esqueci o nome daquele treco, mas você está ligado, né? Que tipo, é uma boneca dentro de uma boneca, dentro de uma boneca, dentro de uma boneca. Eu acho que é tipo isso, só que os caminhão, né? É igual o caixa, né? Apolete é o nome do bagulho? Boneca russa, né? Boneca russa. É, isso aqui, ó. Você é louco? Boneca russa, vai que... Vai que, né? Aí, ó, tá ligado? Você abre um, aí tem outro. Você abre outro, tem outro. É matrioska? Matrioska, pô. Vocês são burro, boneca russa, cara. Vocês são muito burro, velho. Olha aí, matrioska, tá ligado? Aqui também é cultura. É que nem eu, por exemplo. Agora que eu vou ter que fazer a mudança, né? Eu tava... Provavelmente eu vou ter que comprar caixas, né? Pra colocar a roupa, colocar essas coisas. E aí eu fico muito puto porque a caixa não vem em formato de caixa. A caixa vem dobrada dentro de outra caixa. É uma caixa cheia de caixa dentro. Mas eu queria a caixa normal. Eu queria que viesse a caixa, tá ligado? Não queria montar a caixa. Olha isso. Imagina que seu carro enguiçou. Você chama um guincho e ele enguiça. Então ele chama outro guincho que também enguiça. Esse é o vídeo. Sampa? Caraca, onde é que tá essa câmera, velho? Papai Noel em 2050. Meu Deus!
Caraca, velho, eu achei que tava falando do Papai Noel, mano. Eu achei que tava falando do Papai Noel. Que porra de cachorro raquítico é esse, velho? Que porra é essa, mano? Meu Deus, velho. Não, fui total enganado. Eu achei que ele estava falando do Papai Noel. Esses não correm atrás de motoboy. Nossa, que é isso? Nossa, um pneu, velho. Que é isso? Que é isso, porra? Ah. É meu pneu, mano. Que isso, mano? Nossa. Rapaz, do nada o pneu passa a milhão, cara. É o Ruber, né? O pneu assassino. Pneu ali, doido. Olha aí. Caraca, velho. Mano, caraca, que susto, velho. Olha, não conseguiu. Rapaz, mano, caraca, que susto, velho. Nossa, se nós tomar susto, imagina o cara que tá pilotando a moto, velho. Consegui pegar, olha. E bando de ratos, né, velho? Bando de ratos, velho. É que eu acho. Olha isso aqui. No Rio de Janeiro, olha o que os caras teve que fazer no celular. Mano, o cara colocou vários pregos na capinha do celular dele. Olha o que que o cara teve que fazer pra punir os caras que fazem isso, velho. Se os caras virem quebrar o vidro pra tentar roubar o celular, velho, quando eles pegarem o celular já vai furar a mão toda, né? É louco, velho. E moto não tem muito o que fazer, né? Moto não tem muito o que fazer. Motoque informou que esse suporte de celular é extremamente resistente e evitou que seu aparelho fosse roubado. O fato ocorreu na marginal Tietê, em São Paulo. É, ainda mais que é final de ano, né, mano? Rapaziada, o que vocês acham da saidinha de Natal? Porque que a saidinha de Natal vai piorar, né? Então... Eita! Você tá mandando o carro parar. Guarda, moleque. Ah, discutindo com o taxista. Ah, lá, lá, lá. Guarda fechou o taxista. O taxista tá puto. Olha lá, ele vai atrás, vai atrás. Eu achei que a polícia ia parar ele, velho. Chega de novo. Olha lá, olha lá. Caraca, mano, guarda municipal não tem a menor moral, né, velho? Olha lá. Isso aqui é Rio de Janeiro pra caralho, velho. Como não? O cara quer brigar com a guarda, moleque. Como que essa polícia não parou esse taxista, velho? E o cara vai atrás filmando. Peida não, guarda, peida não. Ah, agora seguiram livres. Porque a polícia tava errada, é, então. Em São Paulo, um taxista discute com agentes do trânsito da SP Trans. É que o taxista deu fuga, filho. Eita porra! O taxista deu fuga! Transcorre na panela! Porra! GTA 6 gameplay. SP transcorreu atrás do taxista! Caraca, maluco do céu! Aí é emoção, amigos! É fuga! Com seus olhos de água, o motoca avista algo em meia vegetação. Será que você consegue ver? Vou colocar um barulho assim que aparecer. Ok. Opa!
Ué, calma aí, eu tinha visto um cara. Isso aqui é um cara? Isso aqui, ó. Que é isso aqui? Isso aqui. Ou não é isso? É outra coisa. Opa! Editando esse vídeo frame por frame já foi difícil de ver. Ah, então não era aquilo. Então não era aquilo. É, não era aquilo. Isso aqui deve ser aquele bagulho de formiga, né? Isso, mano, cigarro? Que isso, velho? Nossa senhora! Caraca, velho, uma capa de jogo, mano. Rapaz, ainda o Horizon Forbidden West, que é um baita jogo ainda. Ah, dá pra vender isso aí por uns 200 pila, velho. Isso aí vale uns 200 conto. Caraca, novinho, lacrado, velho. Seu joguinho. Tá lacrado ainda. Não, deslacra não, imbecil. Deslacra não. Bora. Ó lá, velho, ó lá. 300 pila, tá ligado? 300 pila. Esse aqui você consegue 200 tão fácil nesse jogo aí. Tá aí, velho. Aí. Ganhou duzentão. Ganhou duzentinho. Mal de dizer duzentinho, né? O cara pode tentar negociar 250. Alex Race. Que isso? Ah, uma moto com a carroça, velho. E um porco? Chupa aí, calma aí. Rapaz. Meu Deus, bateu. O motorista que estava embriagado bateu a cabeça no para-brisa e precisou ir de ambulância para o hospital. Meu Deus, mano. Eu acho que isso não é um Corolla, não. Isso tem cara de ser um Yaris, né? Acho que é um Yaris isso aí, se pá. Rapaz do céu, velho. Olha o BO que o cara arruma por bebê, tá ligado? É um Corolla mesmo? Pra mim era um Yaris. É um Yaris Sedan, né, cara? Yaris Sedan. Cara, era um Yaris aquilo ali, rapaziada. Desculpa, vou falar pra vocês. Era um Yaris, era um Yaris, era um Yaris, era um Yaris. Era exatamente esse carro aqui, ó. Eita, meu Deus, a tampa tá solta. O que é isso? Não, calma, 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 calma. O que que tá acontecendo? De porra nenhuma aqui. Ué, velho? Voou dali, ó. Foi de mim, não, filho. Fecha o corredor, ainda acha ruim que voa os trem. Vamos junto, Bana. Quando você... Quê? Quando você acaba de assistir o quê? Quando você acaba de assistir o MotoGP e sai de moto. Ó lá. Ele acha que eu sou o Rossi. Ó lá, lá vai o Rossi. Ó. Ó isso. Motoca participa de um evento na trilha do Granito, em Bom Jardim. Monstra! Ai, ai! Embalou, embalou demais, embalou demais, embalou demais. Segura, segura. O bagulho aqui é louco, fi. Ele tem que ir controlando, que não pode deixar também ela a traseira. Bora, bora, bora. Tem umas abelhas aqui, eu acho. Meu Deus, abelha! Abelha! Caraca, abelha, moleque. Isso, em cima de moto, mano. Nossa, as abelhas tá nele, velho. Todos largam as motos e saem correndo, mas o sábio não. Ele quer se aventurar. O sábio é quem tá gravando, provavelmente.
isso, velho. Que agonia. Que caralho. Consegui, eu acho, sair. Uma hora que eu tô morto. Que é a abelha, meu filho. Ai, minha cabeça. Aqui vai dar merda, não? Ai, que agonia, cara. Não vai dar merda? Barulho, mano. Ai. Velho, a abelha pegou aqui no meu braço. Tô indo atrás dele. Ataque de abelha, meu filho. Tu é doido? Rapaz, eles acendem uma fogueira, depois a fumaça acalma as abelhas. Mano, é melhor andar com vape então. Juntando aí, mano. Hã? Vai juntando aí os matinhos pra não deixar o mato apagar. Cacete, bicho. Caraca. Nossa, mano, tanto. Olha isso. Tem mais de 50 ferroadas, mano. Por isso que o bicho tá vendo Jesus. Caraca, irmão. Isso aqui, se o maluco é alérgico a algum bagulho assim, já era, tá? Não ia dar tempo de sair daí pro hospital, não. Agora eu fiquei de boa, mas na hora ali... Oxe, eu vi, tu tava sem semblante, chega, tu tá branco, pô, ainda. Poxa, tá doido. Tu é doido. Poxa, ele tá passando mal já, ó. Tá, morreu duas vezes já, mas voltou. Todo, 100%. Motoca visto é uma discussão de trânsito entre motorista e outro motoca. Jardim, eu vi Osasco. Ela sabe Osasco. Eita, caralho. Todo mundo para pra assistir, né? Você tá bem, irmão? Irmão, fica calmo, mano. Mano, fica calmo, não se estressa não, irmão. Fica calmo, não se estressa não. O motoca afirma que o motorista tentou fazer uma conversão sem sinalizar e acabou batendo na sua perna na lateral da moto. Quer que eu tire sua moto aí, mano? Você é irreto! Você calma. É reto. Calma, mano, calma, fica de boa. Louco, você vai ver, tá bom, seu louco do caralho? Não, faz isso não, mano, fica de boa, pô. Você é reto. Fica de boa, faz isso não, não vale a pena, mano. Calma, moço, calma. Calma, mano, calma, calma, faz isso não, mano. Não faz, mano, não vale a pena brigar, não, vai lá pro carro. Pera aí, calma, gente, calma, calma, calma. E calma o quê, cara? Deixa os caras brigar, velho. Ó, vamos tirar a moto daqui. Vai, vai. Mano, tira a moto daqui, mano. Minha moto, você vai ver. Quer que ponha a moto pra lá, irmão? Você tá bem? Olha aqui o que você tem na minha perna, sua mãe. Caralho. Mas não briga não, mano. Não vale a pena. Você vai perder a razão. Você, seu bunda mole. Seu merda. Seu cu. Vai pagar o que você vai ver. Vamos ver o que você vai fazer. Vamos fazer. Vai. Polícia é um c****. Seu pau no c****. Você consegue tirar a moto aí, irmão? Vai, você vai ver. Você, seu bosta. Eu sorte que não zoou minha moto. Porque você é irreto. Você é irreto. Ai, caralho. Você não viu a seta. Eu ia virar aqui com você. Você não viu a seta, rapaz. Oh, não viu o quê? Eu você não viu a seta. Moço, você tá com criança no carro. Você então. Tá com criança no carro, pô. Vai lá, não briga não, não vale a pena não. Vamos lá. Vai lá pro carro lá. Parte capacetada em você. Não faz isso não, mano. Faz isso não, mano. Vem dar a capacetada, seu bundão. Seu doente do caralho. Vem dar a capacetada, rapaz. Vai lá pro carro, tem criança lá. Seu cu, seu. Encosta lá no carro, lá. Vai lá. Vem aqui, fique lá, cucuzão, então. Vem aqui, então, seu cu. Seu merda. Seu cu. Seu velho, mano. Vem quebrar então! Vem quebrar então! Mano, tira a moto daí, mano. Não faz isso não, cara. Não faz isso não, você vai perder a razão, mano. Pô, leva ele pra lá, não deixa não, cara.
Deixa não. Vem quebrar! Não deixa não. Mano, e todo esse tempo o cara que tá com o mano aqui tá dentro do carro de boa. Vem quebrar! Não precisa disso não, cara. Não faz isso não, mano. Você vai perder a razão, cara. Ó, oh, zoou o pezinho da sua moto lá, cara. Você vai ver se eu não pego o seu pau no caralho. Você não ia nem virar aqui, ó. Você já ama, meu pau no... Não tem nem seta aí, ô seu doente. Ô, mano, só zoou seu pezinho só, mano. Só o pezinho. Acabei de arrumar esse... Caralho, mano. Mas não faz nada não, que você acaba se arrastando, cara. De acordo com o motoca, ele estava entrando nessa rua quando o motorista jogou o veículo para o lado sem sinalizar. Dá umas partes capacetadas no carro. Isso que importa é que você tá bem, mano. Não perde a razão, não. A gente sabe que é f***, mas não faz isso não. Encosta a moto aí, conversa numa boa, mano. Caralho, esse cara... Ele não deu seta, aí bateu. É foda. Esse botão dele também é um inseto desse aí, ó. Ele pegou, tava na subida. Ele f***, aí desceu, me derrubou com 3.20. Que f***, mano. Nossa. Aparentemente foi uma ocorrência com poucos danos na moto. A pedaleira ficou amassada e no carro apenas o capa do retrovisor desencaixou. Apenas a capa do retrovisor desencaixou. A lanterna traseira esquerda já estava danificada. Então se estava danificada, realmente não tinha nem certo o bagulho. Dito isso, o motoca estava na razão. Meu Deus. Nossa, mano, abelha? É, aí vai ter que dar um tempo. Não vejo. Aí vai ter que dar um tempo. É melhor nem montar nessa moto aí. Deixa ela aí. Deixa as abelhas quietas. Já já ela sai daí. Vou colocar óleo no motor. Estou colocando mel agora. Por isso que tá enchendo de abelha desse jeito aí. Em vez de óleo no motor, estão colocando mel. Olha a galinha. Olha o X-Rays. Vai lá ficar filmado da janela, que é melhor. Levando essa galinha pra dar um rolê. Olha lá a galinha. Direto do ônibus. Que isso? Oi, Edu. Mano, é cada louco que tem, velho. Te liga nessa, homem. O cara de bicicleta na chuva levando uma cadeira gamer. Coisas que só acontecem em Caxias do Sul. O maluco tá na bike levando uma cadeira, velho. Salve, X-Race. Tô fim, né, Deus? Tá dando ré? Ré das peças. O que tá acontecendo? Abaixa o vidro aí, mãe, pra mim. Meu Deus, o que que é isso? Não vou mandar lá, não. Head to way. Agora que eu entendi o que que é. Aí, pra você que não sabe como é que é um caminhão por baixo, ó, da carcaça, aí, desse jeito aí, ó. Só os ferros de armação, só. Meu Deus, velho. Que videozão god, mano. Que videozão god. Um monte de coisa, né?